Bom dia, pessoal. Eu estou aqui com uma Brastemp Fast Free antiga, né? Ela trabalha com bimetal e resistência. Então aqui eu já testei a resistência, ela está dando continuidade. Joguei uns 127 volts nela aqui. O compressor dela tá ok, tá trabalhando bem. Esse é o esquema elétrico dela. E aqui, pessoal, eu levei o bimetal para testar. A moça não tinha outra maneira de gelar as coisas aqui. Levei, coloquei no congelador, testei e ele não está dando continuidade depois que ele congela, né? Então fica essa dica aí, pessoal. A maioria aí das geladeiras que eu trabalha com bimetal, quando não é a resistência, é isso aqui, mas é só testar, tá? Mas esse mês é a terceira geladeira que eu pego com problema no bimetal. Ele não tá fechando contato depois que ele recebe uma resfriagem aqui, ó. Uma temperatura negativa aqui, certo? Ele recebe a temperatura negativa e não fecha contato, então ela não libera a passagem para resistência. Tá ok, pessoal? Então fica essa dica aí. Agora eu vou montar ela. Vou desobstruir aqui, que também não está descendo água. Vou desobstruir a passagem aqui da água, onde cai lá em cima do motor, naquele reservatóriozinho. E vou botar ela para funcionar. Tá ok. Pessoal, é isso aí. Estou finalizando aqui. Tá gelando bem. A condensadora tá bem quente. É isso aí, vou encerrar aqui. Quem gostou, deixa um like aí.